estamos concluindo o segundo dia do curso de aprofundamento do clero da Arquidiocese de Juiz de Fora e esse curso sobre gestão eclesial. A gente pode avaliá-lo como um curso excelente, um curso que está ajudando muito aos padres, aos tesoureiros, tesoureiras, atendentes, aqui há um público bastante diversificado, que nós convidamos, não é? Também os diáconos permanentes, os seminaristas, para conhecer melhor quais são as regras e as leis do nosso país a respeito de gestão eclesial. E tivemos palestras de grande importância a respeito de patrimônio, a respeito de setor financeiro, a questão de prestação de contas, impostos. Tudo isso são coisas importantes que nós tenhamos, devemos ter sobre eles conhecimento para poder agir sempre com lisura, transparência e ser, de fato, fiéis também à nação, à nossa pátria, naquilo que nós devemos. E também sejamos respeitados naquilo que é dos nossos direitos. Então, quero agradecer a Deus, né, por esse trabalho desse grupo da Faculdade Deoniana de Economia que vem nos ajudar aqui hoje, ontem e hoje, porque de fato é uma grande contribuição para a nossa Arquidiocese de Juiz de Fora, para a gestão paroquial, diocesana, eclesial, afinal de contas. Que Deus abençoe a você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nesta terça-feira, nós estamos chegando ao final do nosso curso de gestão, que buscou motivar um despertar para que a gente seja mais profissional. Foi uma oportunidade de ouvir profissionais que estão ligados à área do direito, à área da administração, para que, contribuindo com as palestras, motivar a cada padre, a cada leigo que nos ajuda no processo de gestão de nossas paróquias, esse profissionalismo. Nos qualificando, nós vamos conseguir atender mais aquelas pessoas que chegam até nós, aquelas pessoas que buscam a igreja, assim nós vamos estar podendo oferecer um serviço melhor para elas, que com certeza o serviço que temos a oferecê-los é Jesus Cristo, levá-las cada vez mais para próximo de Deus.